Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui no canal Ari João se divertem em live. Vamos acompanhar o vídeo? Amor. Não é menino mole. É isso aqui, hein? Você não tava ligando não, antes não. Tá bom, besteira, isso aí, ó. Perdeu a graça já, essa. É, agora se ela tá caindo. Tô vendo, na moral, nem assisto filme de terror, não assisto pra você começar esses assuntos. É melhor parar, velho. É sério, eu tenho medo. Eu passo uns. É, tem dia que você não viaja mais, não. Fica só no quarto, velho. E aí, galera? Falem aí. Olha a cara de Yara, velho. Parece que ela tá. Não, hoje eu cheguei. Hoje eu cheguei em João. Eu cheguei nele bem sério. Eu fiz. É, tu sabe? Tu já sabia que eu já fui internada no hospital psiquiátrico? Eu tive um medo. É sério, amor. Tu foi, não foi? Tu sabia que eu fui internada no hospital psiquiátrico porque eu tive um surto psicológico. Ele acreditou, ele ficou 2 dias. Ele ficou, é sério, eu vou falar com tua mãe aqui agorinha. Porque ele me chama de doida. Aí eu não vou mostrar ele a doida mesmo. Dizer que eu sou doida. Isso aí foi o Cassio que ligou, hein? Eu sou doida. Já bem sem sonho. Ó, oh, melhor parar desses assuntos. Olha, Cassio, vem aqui no quarto pra tu ver um barulho aqui que tá rolando aqui. Vem aqui, Cassio, que eu tô com medo. Pelo amor de Deus. Maria barra na frente, pisa na cabeça da sua. Ai, galera de Palmar é a lagoa, né? É apocalipse. É. Deixa quieto esses assuntos assim, né? Deixa quieto. Oxi. Tá doida? Que? Mulher, eu fiz um que você está tomando banho. Ah, tá. É a bomba da arma. Ah, tá vendo como não existe esse negócio assombrado, né? Não é, menino. Estalhada. Oh, aí tava lá com medo dos imagina cachorros. Imagina quando apagar essa luz aí, João. Ah, agora, na moral mesmo. Não, oxe, né? E o passaporte? Aí, galera, tirei outro passaporte, deu certo. O outro eu não consegui recuperar. Ah, eu tô por fora, tô live. Vou deitar agora pra dormir, que eu tô com medo. Quando você for, espírito você não quer aparece apagar a luz. Pra quem tem medo. Pozinho que falou. Pois é. E é? Tá pôs inteligente na perna, sabe de tudo, é? Ainda bem. Tem um morro de medo de espírito. Não apareça para mim. E aparece para quem mesmo? Quem é que não tem medo de espírito? Tu tem medo de espírito? Tenho. Então. Ião. Tu é doido. Eu morro de medo desse negócio de terror aí, ó. Aquele filme, A Casa Monstro. Eu assistia, ficava morrendo de medo na Casa e Monstro. E agora ali, se eu assistia até hoje, eu tenho medo da Casa Monstro. Daquele velho da Casa Monstro. Tu é doido, filme? Ali é o filme de criança que eu tenho mais medo. Deixa eu ver, A Casa Monstro. Pô, você tá entendido, despedido. Até Scooby-Doo eu tenho medo. Se eu assisti de uma razão, eu fico com medo do Scooby-Doo. Tá ligado? Não que esse monstro que aparece. Assim, não. Tem que ter medo dos vivos, viu? Não, aí, velho. Aí não tem jeito não, muito não. Tem gente que é. Tem que ter medo dos corpos. Aí, velho. Vamos parar com esses assuntos. Deixa quieto. Deixa pra lá. Essa mulher me contou isso sobrenaturais também. Tu é doido. Ó, nós tava conversando distante. Amanhã, a Ari morre de medo. Tive que dormir com ela várias noites. É mesmo? Sou medrosa. Tu tem medo do quê? Tenho, não. Oxe, tu tem medo. Oi, eu vou dizer a vocês. Vamos voltar ao assunto de Stan, doutor, né? É, velho. Todo mundo com a barra lá, ele diz, tira a calcinha, vai bem pra ali. É melhor esse assunto, o outro assunto é ruim demais. Vamos falar de Jorge, perguntem sobre Jorge. Vamos lá. É, vamos falar aí do a camada de ozônio. Falar de Jorge. Scooby-Doo, acho que meus Scooby-Doo. Esse comida dá medo, só a febre. Oxe, tu é doido. Ai, que sono. Não, não vou mais pensar em nada não na minha vida, não. Tô com medo de fechar os olhos aqui e acabar com tudo. O menino é frio. Não dormi, não. São quantos graus aqui no Ô, Rio mãe. De Janeiro? Quantos graus aqui no Rio de Janeiro? Não sei. Jorge tá ouvindo tudo pensando, só besteira. É mesmo, ó. Jorge, não escuta as conversas da sua mãe, não, essas conversas. Aí, ó. Vamos dormir, ó. Jorge vai nascer em fevereiro. Vamos dormir, vai sério. Quieta com essa live aí.
Olha como ele é, galera. Quieta com essa live aí. Tá morrendo de sono também. Eu fiz a uva congelada. Minha uva foi com Deus. A gente ainda nem montou o quartinho de jogo. Só depois. Esses são teus pais, Jorge. O Calcades. É, ele tá de pé de 6 horas da manhã pra ir resolver uma burocracia. Mamãe, o que é Pepequinha? Ai, música que eu tava ouvindo com o Ana, doido. A gente vê, Jorge deve estar ouvindo isso, perguntando. 5 horas da manhã pra acordar nós. Kessa, é sério, é? Não, Kessa. Não, 5 horas da manhã, vamos tirar a eleita. Kézia, tá tão cedo, cara. Relaxa. Irmão, oi. Ah, por que tu foi tocar nesse assunto, hein? Agora o véio aí foi boa, a história do véio. Agora porque a área gasta de entrar nos assuntos assim, não sai mais nunca dos assuntos. Mas véio. É, a gente... Pera, com esses assuntos de terror aí, cancela de sua vida. O Jorge vai ser uma bênção, amém. Vai mesmo. Olha, reze o credo e bota o chinelo no formato de cruz. Não, que eu já assisti a freira. O que é que tem? Hoje tu já viu a cruz virando? É, não. A Maria. Não bota um filme aqui pra tu assistir. Tô dizendo, viu? Eita. Em funcionário. O vizinho parou de tomar banho. É hora você tomar o seu, né? Seu banhozinho. É sério, amor, é bom tomar banho de vez em quando, hein? Eu tenho que só tu. Ela tomou banho ontem e tá pensando que tomou banho hoje, cara. Mentira. Na moral mesmo, velho. Ela foi mijar ali, ela pegou e falou. Eita, né? Não pode falar mijar não, né? Tem que falar urinar. Mijar. Ela foi ali. Mijar. Aí ela foi lá, aí pensa que não. Ela pegou, eita. Aí eu digo, tô dizendo, você só tomou banho ontem, ela não tá acreditando. Hoje vem de parto normal. Jorge parece com quem pela ultrassom? Comigo. Darei pra ver. Mas é, galera, ele tava dormindo assim, ó. E eu durmo desse jeito. Com as mãos pra cima. Essa era antes de dormir, vai lá. Que mentira. Sai daí, brincando, eu não galera. Sou tu, não. Cheirosinha. Sai daí, eu não sou tu. Ela de serra talhada aí, ó. Todo Pernambuco abençoado. Ó, Bruno tá mais nervoso que a gente. Bora, Bruno. Vamos dormir, amanhã tem que acordar cedo. Bruno, relaxa, a gente já sabe tudo. Ela é assim, hein? Diz que sabe das coisas, quando chega na hora, vai dar lascou. Certo. A cabeça deixa chegada, pai. É, galera. Olha. Tá vendo aí? Todo mundo tá dizendo que tu toma banho, ó. Eu tomo. Tô impressionado mesmo. Que dia foi que tu postou que tava tomando banho? Não, mas a galera sabe. Ah, entendi. Ó, galera, vamos dormir agora. Foi um prazer. Canta aí a música de vaqueira aí que tu tava cantando pra ele naquele dia? Não. Mostra aí pro povo. Uhum. Ei, Ari, canta tanto, galera. Parece um sabiá, mano. É mentira. Tu é doido, eu fico... Oh. Vai. Ah, tô com sono. Tchau, galera. Foi um prazer contar as histórias pra vocês. Um beijo de luz. Dá tchau. Tchau. Ó, vou tentar dormir, tá? Ela entrou nos assuntos aí delicados demais. Tira a cabeça do meio pra eu falar. Puxa da cabeçona. Aí eu falei, não. Mude de assunto. Nada dela mudar de assunto. E agora eu estou... Pronto, o povo adoeceu agora, do outro lado. Ai, eu tô com gogo. Coisa feia, velho. Tchau, galera. Beijos. É. Vou dormir. Eu vou chegar ali, vou falar bem assim. Tira a calcinha e senta ali. Quer entender? Volta a live. Nem tem como voltar a live, né? Contar a história de novo? Não, todo mundo tem ouvido. Tá bom. Gostaram? Deixe aí nos comentários. Se quiser acompanhar tudo que rouba, é só se inscrever aqui no canal e deixar seu like. Até o próximo vídeo, pessoal.